ouvindo um barulho estranho no seu carro? Isso pode ser sinal de que ele está precisando de uma revisão. A Pneus Planalto é muito mais do que uma loja de pneus. Aqui, o seu veículo recebe todo o cuidado de ponta a ponta. A equipe especializada realiza serviços completos de diagnóstico e manutenção, incluindo freios, suspensão, alinhamento, balanceamento, troca de óleo e muito mais. Tudo com equipamentos modernos, peças de qualidade e a confiança de quem entende de verdade do assunto. Na Pneus Planalto, o seu carro é tratado com o cuidado e a segurança que ele merece, para que você possa rodar tranquilo por aí.